Iniciando a nossa live, Açaí Live Show, a sua live de toda quinta-feira à noite. Quinta-feira à noite é dia de se divertir, afinal de contas a gente já vai chegando ao final de semana, né? E chegamos ao mês de dezembro, graças ao nosso bom Deus, estamos aqui todos firmes e fortes, aí com esperança de dias melhores, de coisas boas. E nesse momento já vou agradecendo as pessoas que estão conectadas e as outras que também vão se conectando nesse momento para fazer bombar nossa live. Vai compartilhando nesse momento aí nos seus grupos. Marca aquele amigo, aquela amiga que gosta de música, que gosta de coisa boa. E vem curtir com a gente Açaí Live Show. Eu, Rômulo Silva, junto com o Melri dos Teclados, que está aqui na produção. Já passou a mãozinha dele aí. A Brenda Moraes já está aqui com a gente também, junto ao nosso querido amigo e irmão DJ Gilson, a Valentina, o Pietro também aqui estão. E logo, logo estarão cantando aqui também com a gente. O Gilson disse que vai dar uma canja hoje, viu? Daqui a pouco ele vai dar aquela palhinha. A Valentina está aqui, já cantou um pouquinho também. A Brenda Moraes com aquele repertório de saudade maravilhoso. Já aproveita e chama aqui. Vem aqui, Brenda. Aparece aqui na frente da câmera para o povo ver. A nossa querida amiga Brenda, minha irmãzinha. Deixa eu dar um abraço nela aqui. Ô, coisa boa. A gente aí veio combinando. Não foi combinado, não, viu? Pode dar boa noite aí para esse público, Brenda. Boa noite, gente. Meus amores. Cleide Mania. A direção do Cleide Mania. A minha família Moraes. A minha família Souza. Tá? Todos os meus amigos dos fã-clubes. E é isso aí. Bora meter ficha depois. Melri dos Teclados agora apareceu aqui. Dá boa noite também pro povo, Melri. Boa noite, gente. Vamos compartilhar nossa live. Esse é o Melri dos Teclados, o dono da MCDS Produções. Produz aqui tudo, viu? Produz live, música, single. Produziu vários jingles, inclusive jingle de candidatos que foram eleitos, né? Como o nosso querido Túlio Neves, aí, que a gente manda um abraço a toda a família Neves. Também tivemos aí o jingle do goleiro Vinícius, que é o goleiro do Clube do Remo, também foi eleito. A gente teve a honra de gravar a letra do João Batista. Pé quente, hein? E vários outros também. Isso a gente já está fazendo uma propaganda, viu, Brenda? Para a próxima eleição. De repente, a galera que já está aí já tem que saber, né? Dessa coisa boa você que a gente tem. Se você quiser fazer um jingle para ser eleito na sua sala de aula, vem aqui com ela. Vem aqui com a gente, é verdade. A gente aproveita também para falar da galera que dá apoio para nós. Galera que mantém aqui, dá uma força legal, viu, gente? Eu sempre costumo dizer aí para as pessoas que não é patrocínio, aquela coisa onde tem um contrato assinado, onde a gente ganha muito em cima disso. Muito pelo contrário, a gente passou todo esse período pandêmico aí, a gente ainda está nele, mas assim, hoje já com aquela confiança de que logo, logo teremos a vacina, né? Para a gente voltar à nossa normalidade. Aliás, a gente já vive um novo normal hoje, mas eu sempre costumo dizer, siga todos os protocolos que são necessários aí para você ficar bem aí na sua casa, você com a sua família ou no seu trabalho. Eu já não faço mais parte daquele time, viu, Brenda, que diz assim, fique em casa. Eu acredito que a pessoa ela pode sair, pode fazer tudo de uma forma moderada, mas usando de todos os protocolos aí que estão sendo pedidos pela saúde. Então, exatamente. Falava dos apoios, e eu quero que o Melri coloque na tela, agora a galera que dá uma força para nós aí, é o Açaí do Bia, que faz entrega delivery. O açaí fica delícia. Lá. Fica lá na Mundurucus, próximo da Bernardo Saião. Ali próximo da entrada da Orla de Belém. Alô, Bia! Alô, Abraão! Alô, toda a equipe do Açaí do Bia, que nos recebe toda semana ali com um sorriso ali aberto. E tem feito esse patrocínio legal, tem feito esse apoio maravilhoso. Açaí do Bia! Açaí Live Show é a nossa live aí, que toda semana tem as grandes atrações, como hoje tem a Brenda Moraes. A Brenda Moraes, ela na verdade tem a carteirinha daqui. Eu sempre digo que no momento que ela quiser vir aqui, ela a porta está aberta para ela, sempre vai estar aberta para ela divulgar aí o trabalho dela. Daqui a pouco ela vai falar da agenda dela, que tem show essa semana. Olha, né, Brenda? Me dá confiança, hein? É verdade. E muitas outras coisas boas que vão vir por aí. Oi?
Vamos seguir agora aqui com Clara na Gata. Clara na Gata é academia que tem feito muita gente entrar em forma, tem cuidado da saúde e, consequentemente, da estética. Tudo vai mudando enquanto você cuida da saúde. Os melhores profissionais estão lá na Academia Clara na Gata esperando por você, viu? Para poder fazer aquele exercício físico. Então, você precisa procurar a Academia Clara na Gata, que fica na Bernardo Saião, entre Mundurucus e Tamoios, lá no bairro do Jurunas. Closet Rosa, moda feminina, tudo sobre moda feminina. Você, menina, que precisa se vestir bem, quer ficar com aquele look legal, é só seguir no Instagram, Closet Rosa Leão. Segue lá, que lá tem todos os status, aparecem as roupas que lá estão, tá bom? Então, Closet Rosa. É aí o WhatsApp, viu? Elisa Refeições, delivery. A partir das 8 da manhã, você já pode encomendar aí a sua refeição por esses telefones que estão aparecendo aí, viu, na tela. Nosso querido amigo John vai entregar para você. E a nossa querida Elisa, ela faz essa comida que é saborosa. Você tem que adquirir aí a refeição no Elisa Refeições. Gilson Lanches já está funcionando nesse momento lá na Avenida Roberto Camelier, bem na esquina do Timbiras, próximo da igreja de Santa Terezinha. Então é só dar uma passada lá no Gilson Lanches ou então pedir a delivery. Tá aí o contato também, nosso querido amigo Gilson Lanches, sempre esperando, aguardando a sua ligação ou então o seu WhatsApp. Gilson Lanches, o melhor lanche de Belém. Green Eletrônica, meu parceiro Paulino, Ribamar e toda a equipe da Green, um abraço para todos. Essa é a assistência autorizada, serviço autorizado, Samsung, LG, Alce, Valita, Panasonic e muitas outras marcas. É só entrar em contato com Green Eletrônica. Júnior Pantoja, serviços contábeis, tudo sobre serviços contábeis, você encontra com o nosso querido amigo Júnior Pantoja. O homem é lá de Garapé-Miri, gente boíssima, e ele é só fazer contato com ele por esse contato aí também, e você vai adquirir tudo sobre serviços contábeis, trabalhista e outras coisas, mas gente, fale com ele. Esse é o homem, Júnior Pantoja. Cleaver Studio, tratamento de cabelo e sobrancelhas, manicure e pedicure. Agende já o seu horário, é só agendar por esse contato que aparece. A Cleaver também recebe todos os cartões de crédito, débito. Você precisa agendar o seu horário e vai ficar com aquele visual maravilhoso. Vamos nessa, Mauri, Mauri dos teclados, vamos para mais um apoio. MCDS, como eu já falei, né? Aqui você grava o seu CD, grava a sua música, grava seu jingle, grava a sua live. MCDS Studio. Michelle Cakes. Eu sempre falo Michelle Cakes. Mas é Michelle Cakes. Na verdade é Michelle Bolos, viu, gente? Pra você é bolo. Bolo por encomenda, bolo padronizado. Padronizado do Paysandu, do meu clube do Remo, do Flamengo. É, o Flamengo tá devendo, viu, gente? Mas bolo em geral, é só adquirir aí o contato da Michelle Cakes e pedir o seu bolo por encomenda. Security Fire, toda vez, quase dá um nó também na minha língua para falar, mas essa galera aí é uma galera muito esperta, meu amigo professor Moraes, sempre dando aquela força, aquele apoio. É tudo sobre controle e acesso e segurança a condomínios. É Security Fire! E o açaí do Bia. E agora o Melri corta pra mim. Cortou pra mim. E todos os números estão na descrição aí, tá bom, gente? Você precisar de algum serviço, é só chegar lá na descrição da nossa live, que lá está. E você vai poder fazer contato com os nossos apoios, gente maravilhosa. Melri, agora vamos fazer o seguinte. Antes de começar a tocar, segura só um pouquinho. Também quero dizer que nós temos aqui o nosso QR Code. Nosso QR Code pra galera que quiser também colaborar com a gente, você também pode ser um apoiador, tá? O seu apoio é importante para nós. A gente mantém aqui com a ajuda dessa galera, com essa turma que está aparecendo aqui embaixo, que a gente falou ainda agora, mas você também pode ser um apoiador, viu? Você quer dar um apoio, quer dar uma força, tem essa logomarca, quer anunciar
aí o seu serviço, seu negócio, é só falar com a gente aqui, com o Rômulo Silva e com o Melody dos Teclados. Ou então, ó, se tiver alguma dificuldade com o QR Code, bem aqui aparece o número da conta também, onde você pode colaborar com a gente. Fique à vontade, vamos nos divertir a partir de agora com muita música. Agora eu começo a cantar. Arreda a cadeira, arreda o sofá, puxa aí a tua irmã, puxa o teu marido, puxa o teu cunhado e vem dançar com a gente. É Açaí Live Show! Vamos começando esse clima gostoso do nosso brega. A gente já não fala mais de amor, a gente já não se dá mais tão bem como antes. Tudo mudou e eu não posso mais concordar com seus caprichos. Isso que não vai levar a nenhum lugar. Deixe-me ir pra onde eu quiser. Prefiro ficar só do que sofrer junto a você. Se já não dá mais, não vamos brigar. Hoje quando eu acordei e não vi você comigo, depois de uma noite de amor, é triste acordar sozinho. Só encontrei o teu bilhete pedindo pra eu esquecer. O que será de mim agora, se ainda amo só você? O teu cheiro ainda está em mim. Não queria que fosse assim. Amar não é sofrer. Agora nossa canção tocando, sei que você vai lembrar momentos que estávamos amando. Pode chegar e pode compartilhar na nossa live, sendo exibido nesse momento aqui no meu perfil, no Facebook também, no perfil da Cleide Moraes e no YouTube do canal Estúdio MCDS. Todo amor que eu tenho é só pra você, mas você insiste em não entender o meu sentimento. Os meus amigos me falam que é só ilusão, que você não serve pro meu coração. Isso me deixa doído por dentro. Me apaixonei por você, o que é que eu posso fazer? Você é a musa que vive meus sonhos. Seja amor ou paixão, você é pura emoção. É a mulher que todo homem quer ter. E agora eu vou te provar o meu sentimento, pois você não sai do meu pensamento. Eu amo você. Me apaixonei por você, o que é que eu posso fazer? Você é a musa que vive meus sonhos. Seja amor ou paixão, você é pura emoção. É a mulher que todo homem quer ter. E agora eu vou te provar o meu sentimento, pois você não sai do meu pensamento.
Eu amo você. Amo você. Eu amo você. Amo você. Eu amo você. No clima gostoso, bom demais. Rosângela Aleixo, Neo Luna, da banda Sexy Machine. Brevemente aqui com a gente também, viu, Neo? Reginaldo Paes, Fabrício Duarte. Eu quero com você viver momentos mágicos, momentos de amor, momentos que passam a marcar nas nossas vidas. Dance comigo, fique comigo mais uma vez. Quero dizer te amo, amo você. Quando a festa começou, eu estava tão triste. E agora com você, a alegria existe na minha vida, na minha vida. Dance comigo, fique comigo mais uma vez. Quero dizer te amo, amo você. Dance comigo, dance comigo. Fique comigo mais uma vez. Quero dizer te amo, amo você. I love you. É, eu falei em inglês. Amo você. Minha prima Rosângela Santana, alô Nana. Amo você. Francisco Gonzaga, ele diz: fala do Leão. Fala, Francisco. Chiquinho. O Alex Monteiro. Alô, Alex. Grande Alex Monteiro. Vem com a gente ao vivo. Você nunca leva a sério. Eu também já não espero muita coisa de nós dois. Eu já sei que não te quero. Seu amor não é sincero. Bem melhor assim. Você nunca leva a sério. Eu também já não espero muita coisa de nós dois. Eu já sei que não te quero. Seu amor não é sincero. Bem melhor assim. Foi sempre assim. Nesse amor, no começo, meio e fim. Nada de noite, nada demais. Eu te fico pra trás.
por muito amor pra dar. A pessoa certa que me amar, ah, sem magoar. Quem vê cá não vê coração. Nosso amor não passa de uma ilusão. De nós dois o meu coração tem guardado muito amor pra dar. A pessoa certa que me amar, ah, sem magoar. Quem vê cara não vê coração. Nosso amor não passa de uma ilusão. De nós dois. Música boa. Do grande Paulo Márcio. Alô, Júnior Rodrigues, um abraço, meu irmão. Não foi por acaso que a gente se encontrou. Não aconteceu simplesmente o nosso amor. Já estava escrito lá no livro do saber, mesmo antes da gente nascer. Você sem querer por mim esperava, e eu sem saber por você procurava. O destino sabe o que vai acontecer. Você nasceu pra mim, eu pra você. Nosso amor não é, é um simples caso ou um acaso. A gente se ama pra valer. O nosso encontro antes foi premeditado. Você nasceu pra mim, eu pra você. Vai, Mel. Galera do YouTube, Eliana Socorro. Um abraço, irmã. Rogério Rosário, Carlos Nazareno, Nandinho Pressão e Tina Mel, Rafael Quaresma, Roseli Silva, Nélio Cavalcante, boa noite, meu irmão. Davina Cordeiro, alô, Davina. Leonice Santos, já ligada. Davidson Araújo, um abraço a todos. E vai compartilhando aí, hein? Compartilha! Vem e me mostra esse corpo que eu tanto desejo, amor. Vem e me faça sentir do teu beijo molhado o sabor. Diga que eu sou o teu homem e que nada existe melhor. Verdade. Diga que vai ficar comigo e que nunca mais me deixa só. Faça dessa noite a mais linda pra que eu nunca possa esquecer. E eu vou entregar corpo e alma nos teus braços. Eu quero morrer, morrer de amor. Amor, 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 me abrace mais forte, amor, amor. Amor, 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 me beije e me sufoque. Te amor, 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 me abrace mais forte, amor, amor. Amor, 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 me beije e me sufoque. Te amor, amor, te amor, amor. O Júnior Rodrigues disse: eita, meu amigo Rômulo, já pode tomar uma ou tá cedo? Pode, pode tomar duas, três, quatro. Quando eu te encontrei, eu não imaginei que a minha vida iria mudar. Mas notei que você fez questão de evitar meu olhar. Seus amigos então descobriram a razão que mudou o teu modo de ser. Que você também sente o amor que eu sinto.
orgulho talvez adiou por um mês seu desejo de me procurar e dizer do amor que também senti que veio alegrar meu viver. Se você me quiser e comigo ficar, manda embora minha solidão. Se você me quiser, eu te dou meu amor e farei você muito feliz. Se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser. Esse é o som da saudade. Seus amigos então descobriram a razão que mudou o seu modo de ser. Que você também sente o amor que eu sinto em mim. O orgulho talvez adiou por um mês seu desejo de me procurar e dizer do amor que também senti que veio alegrar meu viver. Se você me quiser e comigo ficar, manda embora minha solidão. Se você me quiser, eu te dou meu amor e farei você muito feliz. Se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser, se você me quiser. Martins Correia, e dizendo sempre sucesso, meu amigo, um grande abraço. Manda um abraço pra minha sobrinha, a Juliana, que nasceu dia 30 de novembro. Beijo, Juliana. Juju nasceu dia 30 de novembro. A gente pede pra papai do céu que abençoe, dê muita saúde, muita felicidade, traga alegria pra família. Alô, Paulo Martins, um abraço, irmão. E eu vou aprender a falar inglês. Nós já sabe o português, verdade. Quero ser importante. Eu sou filho do Raimundo. Eu sou filho do Raimundo e da dona Elisa, que Deus a tenha. Caboca de Belém do Pará, mora no meu peito. E quero sair e pra conhecer. E tenho vontade de um dia ser. Gente, você, com a graça de Deus, ser grande como o país. Eu já sou, não posso reclamar. Do Oiapoque a Chuí, eu me orgulho de ser americano do sul. Americano do sul. Eu sei que um dia a minha vez vai chegar. E com esse tal de dinheiro eu vou ver Chicago nos Estados Unidos. E vamos. Eu vou ver Chicago nos Estados Unidos. E vamos. Ei! Eu acho que agora eu vou em Chicago nos Estados Unidos. Antes o trap não deixava, né? Como é que o caboclo daqui do Brasil já vai pra lá? Até doido, como diz o pequeno, né? Vem pra cá, Brenda! Já vou chamar a Brenda sem deixar a peteca cair. Aqui a música não vai parar. E você vai compartilhando, vai compartilhando, vai compartilhando. Açaí Live Show! Vem, Brenda! Eu saio de cena e a Brenda fica. Segura, minha irmã! Eu sei que às vezes dói meu coração. Joguei pro alto uma paixão. Talvez um dia volte a te encontrar.
queiras me amar. Me lembrei do primeiro beijinho do colégio que te dei. Namorei o gatinho mais lindo do cursinho de inglês. Era o Gils, hein? Lembro teus carinhos. Eu queria te encontrar em qualquer lugar. Seu telefone, endereço, celular. Não consigo te contactar. Agora vou te esperar. Eu desperdicei no mundo aquilo que um dia me fez sorrir. Sei que não é tarde para mim tentar, tentar, tentar te conquistar. Te dei. Namorei o gatinho mais lindo do cursinho de inglês. Lembro seus carinhos. Como eu queria te encontrar em qualquer lugar. Seu telefone, endereço, celular. Não consigo te contactar. Agora vou te esperar. Eu despedi. Sei que não é tarde para mim tentar, tentar, tentar te conquistar. Eita, brega gostoso! Desse mundo eu quero amar mais ninguém. Se estou com você, eu me sinto bem. Vem, gordinha, seu é o amor que eu sonhei pra mim. Vem cá, mamãe, fica comigo. Eu vou te amar por toda a vida. A minha vida é você, meu doce mel. Me abraça, preciso de você pra me aquecer durante as noites de frio. Estar com você é como um sonho que eu não quero acordar. Fica comigo. Eu vou te amar por toda a vida. A minha vida é você, meu doce mel. Me abraça, preciso de você pra me aquecer durante as noites de frio. Estar com você é como um sonho que eu não quero acordar. Fica comigo. Eu vou te amar por toda a vida. A minha vida é você, meu doce mel. É você, meu doce mel. Eita, Brenda Moraes! Sei que quando me for, você vai chorar.
porque eu vou para sempre pra não mais voltar. Vou levar nos teus lábios o gosto do beijo e o calor do meu corpo e a noite de desejo que a gente passou, que a gente se amou. Você está dividida, eu posso entender. E a minha dançarina Valentina? Mas sei que esse outro não ama você. Pois só te faz chorar, só te faz sofrer. E eu venho de longe pra te socorrer. Não chore mais, meu bem. Não chore mais, meu bem. Don't cry, baby, don't cry. E não chore mais, meu bem. Não chore mais, meu bem. Don't cry, baby, don't cry. E não chore mais, meu bem. Não chore mais, meu bem. E não chore mais. Basta você pedir que eu fico pra sempre e prometo te amar eternamente. Quero viver a vida inteira ao teu lado, ser amante, um amigo, eterno namorado. Basta você pedir que eu fico aqui. Você está dividida, eu posso entender. Eu sei que esse outro não ama você. Pois só te faz chorar, só te faz sofrer. E eu venho de longe pra te socorrer. E não chore mais, meu bem. Não chore mais, meu bem. Don't cry, baby, don't cry. E não chore mais, meu bem. Não chore mais, meu bem. Don't cry, baby, don't cry. Não chore mais, meu bem. E não chore mais, meu bem. E não chore mais. É a live familiar. Vem filho, vem cachorro, vem todo mundo. Meu coração chorou. O que eu te ofereci, eu jamais ofereci a ninguém. O mais lindo romance que já existe. Você brincou com meus sentimentos, justo eu que só queria te amar. E pra sempre amar. Você me perdeu. E agora, filha? Vem, vem, vem. Não deu valor em mim. Como é o caqueado? No meu amor. Não vou mais chorar. Oh, oh, oh. E não vale a pena ter você. Mas vou encontrar alguém que vai me amar. Oh, aí você vai saber que perdeu um grande amor. Você me perdeu. Rosana e Fefe tá na live, um beijo, meus amores.
lembro que você me falava que era amor para sempre. E eu acreditei em você, acreditei. Sinceramente, em meu coração não tava esperando que um dia você me dissesse adeus. Você brincou com meus sentimentos, justo eu que só queria te amar e pra sempre amar. Você me perdeu, não deu valor em mim, olha aí, hein? E no meu amor não vou mais chorar, oh. E não vale a pena ter você, mas vou encontrar alguém que vá me amar, oh. Aí você vai saber perdeu um grande amor. Oh, aí você vai saber que perdeu um grande amor. Você me perdeu. Você me perdeu. Dançarina Valentina Moraes conosco hoje. Opa, deixa eu voltar para cá. Então tá agora. Cansada. Isso. Ah, e cadê os abraços? Já do vou aproveitar da Cleide que a Brenda vai ver aqui pelo Face da Cleide Moraes os abraços da galera que está conectada nesse momento. Aí, galera que dá aquela aqui o força. Juan Gomes Veríssimo, Eldo Magalhães, Paulo César Barroso, Gisele Ferreira, minha cunhada, Pedro Cardoso Silva, Ketheline Rodrigues, Carolina Quaresma, Priscila Janaína Pinheiro, Luciana Barreto, a esposa do nosso maestro Evandro, beijo meu amor, Flor Moreira, um beijo querida, e a Carla Luana, Glauce de Bragança, é, tem uma galera aqui de Bragança, olha, sim, Brenda, essa vez nós temos uma mãe... Ai, meu Deus. Depois eu leio. Flor Moreira, de novo. Rosana. Rosana e Fefê, meus amores. Anne Silva, Monique Freitas, Fran Alves, o Baú, nosso... A Monique da Dona Márcia. Ah, Dona Márcia, meu amor, um beijo. Seu Domingos, de lá do Ver o Peso que vende a nossa carne aqui. Olha, manda uma carne, quiser, vai lá no balcão do Seu Domingos, lá no Ver o Peso, comprar uma carne. Eu vou lá, Breno. Bora lá, nós dois. Vamos dar esse prejuízo. Douglas Gonçalves, a Bia Silva, Maxwell Barbosa, Vivi Ferreira, Leandro Carlos, o meu irmão Jorge Augusto, o Valtinho, se eu não mandar um abraço lá em casa, o pau vai torar. Um beijo pra minha tia Irá, o Manuel, pra Luciana, minha cunhada, a Cristiane, minha comadre. Olha, meu patrocinador, meu tio Moraes, minha tia Cleia, minha madrinha Valdina, Antonete, pessoal da Caripuna, minha tia Salete também, viu? Que ganhou a campanha também. Ela é a primeira mulher do Patriota. Minha tia é fera. Se a minha mãe estivesse aqui, ela estaria muito orgulhosa hoje. Alô, tia Salete! Vai fazer muito mulher pelo nosso povo aqui do Juruna, né? Muito, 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 muito. 30 anos de... Ela só tem 30 anos de trabalho. Olha só, é muita coisa, né? Muito. Que bom. Brenda Moraes, que bom que a Brenda tá voltando aqui. A gente fez o convite para a Brenda. Sempre é um prazer poder receber a Brenda. Tá aqui a Valentina também, essa mocinha que tá aparecendo aqui. Não, deixa para. Eu ver se ela aparece aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aparecendo. Filha da nossa Brenda. Dançarina. É a dançarina. E logo mais também já vai estar herdando também da mãe, da avó, para poder estar cantando, né? Dá uma boa noite aqui pro povo, tia. Fala aqui no microfone, boa Fala noite aqui, pro povo. Boa noite, gente. Cleide Moraes? Ela falou aqui, Cleide Moraes, olha só, que coisa boa, né?
Isso aqui é tudo herança da Cleide Moraes. Deixei essas pessoas maravilhosas para cantar para vocês aí. E a gente também divulga aqui o trabalho da Brenda. É que nesse final de semana tem show, né, Brenda? Onde é que vai estar? Se amanhã estaremos na Casa da Seresta, a partir das 8 horas, com todas as restrições, tá? As mesas, elas são limitadas, tá, gente? Porque tem um nível, o limite de pessoas que comporta a casa, tá? Então, se você quer logo a sua mesa, entre em contato lá pelo Facebook, pelo Instagram, com a Mônica Neves, tá? Amanhã na Casa da Seresta, a partir das 8 horas. Aos sábados eu vou estar fazendo aniversário, domingo também, tá? Então vai ser particular o meu final de semana, neste final de semana. No outro final de semana eu já vou começar na quarta-feira na live da Santa Luzia. Isso, olha, né? Só, é bom, fez bem você lembrar, viu, Brenda? Porque a Meg está assistindo lá, o Valtinho, e toda a equipe lá de Santa Luzia já começou a festividade lá de Santa Luzia, que fica lá na Parquis, né? No bairro dos Jurunas. Na Pariquis, entre Bernardo Saião e Breves. Então, esse ano a festividade ela vai ser feita toda em live, né? Exatamente. E os artistas aqui que fazem parte já do grupo, né? Da Santa Luzia, todo ano a gente recebe um convite e vamos lá de coração aberto, né? Para poder fazer a nossa música, levar a nossa arte para a nossa comunidade. Nós somos aqui do bairro dos Jurunas e queremos convidar todos a se inscrever lá no canal da Santa Luzia, ativa lá o sininho de notificação também. Se possível, durante a semana a gente também vai colocar aqui no nosso perfil, tá? Aqui do Facebook, tanto eu como o Melri, como a Brenda, que é para você assistir a nossa live lá na Santa Luzia. Está sendo produzido lá pelo Ângelo Macedo, nossos irmãos lá da Armes Produções. E vai ser uma honra poder cantar para vocês. E vai estar o Rômulo Silva e a Brenda Moraes. Aliás, vai ter também uma homenagem para Cleide Moraes, né? Que sempre, isso, toda a festividade de Santa Luzia, ela estava presente. Exatamente. Eles disseram que vão fazer essa homenagem e a gente se sente honrado de poder estar lá recebendo essa homenagem e também homenageando, não é mesmo, Brenda? Exatamente. Então vai ser uma grande live. Eu conto com todos vocês, né? Com os likes de vocês, com os compartilhamentos. Tanto semana que vem, quarta-feira, dia 9, quanto hoje, né? Então, compartilha. Quiser ajudar aqui a nossa equipe, coloca lá o teu valor no QR Code que tá aparecendo. A gente vai ter que trabalhar depois, olha, com o Pix, viu? Que a galera que a qualquer momento, qualquer hora, pode fazer o Pix pra gente, viu? É, legal. Pra dar essa força aqui no estúdio. Sem dúvida alguma. E agora, gente, a gente conversa um pouquinho, a gente fala sobre programação, fala sobre algumas coisas, mas a gente sabe que o povo quer escutar música. E agora a gente vai fazer uma sequência daquela de bolero. A gente falou em Cleide Moraes, toda vez a gente lembra de quê? A Rainha da Saudade, a Dama do Bolero. E a Brenda interpreta de forma maravilhosa esse repertório de bolero, que o Melri vai tocar, a Brenda vai cantar, eu saio de cena e daqui a pouco retorno pra gente poder fazer um som legal, algo maravilhoso também. Hoje é o Bate-Bola, é Rômulo Silva e Brenda Moraes, Açaí Live Show. Opa! Afasta a tua mesa, afasta o teu sofá e vem lembrar aquele dois pra lá e dois pra cá, hein? Mentiras, são todas mentiras, coisas que dizem da gente, que o nosso amor é proibido, porque temos 40 e 20. E eu sou outono em sua vida, e você é doce primavera. Não sabe que quarto verão, quando me olho, me queima. 40 e 20, 40 e 20, é o amor que importa, não que diz essa gente. 40 e 20, 40 e 20, se estamos juntos, somos felizes, vamos em frente.
importa que eles não entendam. Sabemos que falam da gente, que existe muita diferença, porque temos 40 e 20. E eu tenho muita vivência, e você tem tanta inocência. Não sabe que o nosso segredo é a tua juventude e a minha experiência. 40 e 20 é o amor que importa, não que diz essa gente. 40 e 20 se estamos juntos, somos felizes, vamos em frente. Show. Minha solidão se sente acompanhada. Maria do Carmo, nega. Por isso às vezes sei que necessito. Zan Silva. Teu colo. Misael Nascimento. Teu colo. Eternamente. Teu colo. Costa. Quando te vi, eu bem que estava certo. Rita Freitas, Renata Tayane. De que me sentiria descoberto. Maria Oliveira Flores, tá bom, Marília? A minha pele vai despindo aos poucos. Edson Borges. Abres o peito quando me acumulas. Carmen Lúcia. De amores. De amores. Eternamente. E de amores. Minha tia Cláudia Nascimento. Se alguma vez me sinto derrotado. Santana Gonçalves. Eu abro mão do sol de cada dia, rezando o credo que tu me ensinaste. Olho o teu rosto e digo a ventania. Yolanda, Yolanda. Eternamente, Yolanda. Yolanda. Francis Sarges. Yolanda. Eternamente, Yolanda. Ah,
Nosso patrão Nadir Neves está assistindo. Alô, Nadir. Oi, Nadir, um beijo, meu querido. Daqui a pouco eu vou viajar lá pelo YouTube. Numa luta de gregos e troianos, Orelena, mulher de Menelau, conta a história que um cavalo de pau terminava uma guerra de 10 anos. Paris, o grande sedutor, humilhando a família de Heitor, em defesa da honra caprichosa. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz um homem gemer sem sentir dor. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz um homem gemer sem sentir dor. Alexandre, figura desumana, fundador da famosa Alexandria, dominava, a Grécia destruía quase toda a população tebana. A beleza atrativa de Rosana dominava o maior conquistador, e depois de vencê-la, vencedor, entregou-se à pagã mais que formosa. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz um homem gemer sem sentir dor. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz um homem gemer sem sentir dor. Segura aí. Aparece aqui na tela o número de telefone para shows da Brenda Moraes. Contrate esse show. A mulher tem na face dois brilhantes, condutores fiéis do seu destino. Quem não ama o sorriso feminino desconhece a poesia de Cervantes. A bravura dos grandes navegantes dominava Procel e seu furor. Se não fosse a mulher mimosa flor, a história seria mentirosa. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz um homem gemer sem sentir dor. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz um homem gemer sem sentir dor. Virgulino Ferreira Lampião, bandoleiro das selvas nordestinas, sem temer nem perigo nem ruína, foi o rei do cangaço no sertão. Mas um dia sentiu no coração o feitiço atrativo do amor. A mulata da terra do condor dominava uma fera perigosa. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz um homem gemer sem sentir dor. Mulher nova, bonita e carinhosa, faz um homem gemer sem sentir dor. Eita, que coisa gostosa! Auxiliadora Silva, Carla Tatiana, Benedita Cardoso. Alô, dona Bené. Alô, Nuno. Mais um sucesso com Brenda Moraes. Vem,
Ó cigana bonita, lê o meu destino, que mistérios tem. Tu com esses olhos de quem vê o amor da gente, põe nas minhas mãos o teu olhar ardente e procura desvendar o meu segredo. A dor cigana do meu amor. Eita, maestro Mélio dos teclados. O homem é bom, o homem é espetacular. Mas nunca digas ó zingara que ilusão me espera. Qual o meu futuro? Só aquela por que vou vivendo assim à toa. Tu dirás se a sorte é má ou boa. Para que ela venha consolar-me um dia. A dor cigana do meu amor. Toma-te Sous-le-sable Son du visage Qui me sonriait Puis dis-le plus Sous son dépage Dont on dirage Elle a disparu. Porque também je te pire, lire, vous avez trop de bien. Jamais sous une pluie, en plein tout sommet, mais elle avait l'air dans cet amphi. Je l'ai cherché. Des ans inécolés pour me guider. Je t'ai crié, crié à l'ini pour que non vienne. Je t'ai plaidé, plaidé où j'avais tout vidé. Je t'ai clamé, crié à l'ini pour que je te plairai, plairai, où j'avais tout de bien. Meu mano Sonel Farias, alô Sonel. Bom
Família, esse astro. Um beijo, querido. Vai compartilhando aí, gente. Compartilha aí no Face, compartilha nos grupos. Dizem que la distância se olvidou, pero no consigo esta razão. Porque tu seguirás sendo calvido de los caprichos de tu coração. Subis e esclarece mis pensamientos. Me diz que la verdad que yo soñé. Hace de mí lo sufrimiento y la primera noche que te amé. Oye que me parece viste de amargura, porque tu marca tienes que partir a cruzar otros mares de locura. Cuida que no fraga tu vivir. Cuando la luz del sol vos se apagando y tu sientas cansada de vagar, piensa que por ti está esperando a ser decidas regresar. A Maria do Carmo disse: já quero dançar, manda um dançarino pra cá. Vou mandar o Merian. Aí dança. Suplice esclarecer meu pensamento. Que la verdad que yo soñé, sentase de mí los sufrimientos y la primera noche que te amé. Fue que flamece viste de amargura, porque tu barca tienes que partir a cruzar otros mares de locura. Cuida que no fraga tu vivir. Cuando la luz es sol se apagando e tu sientas cansada de vagar, piensas que por ti está esperando a que tu decidas regressar. Renata Tayane, alô Gugu. Losa no nevero, cheno de voglio più. Lo so, non ne credi, non hai fino a me. Roberta, ascoltami, ricordando e prego. Conte onde está te irá felicita, mas eu não capivo, não coisa puto amar. Roberta, perdona-me, ir com anco, vicino a me. Voglio più, lo so, non ne credi, non hai fino a me. Roberta, ascoltami, e con ancora mi giro a me. Tiene bene precioso, si sei tu, si sei tu. Ao de lá, dele son glorioso, si sei tu. Ao de lá, dele cose pulpele, ao de lá, dele sele.
se sei tu. Ao de lá, se sei tu. Ele é fino e precioso, se sei tu. Aonde lá, telefone precioso, se sei tu. Aonde lá, telefone por belé. Aonde lá, dele é sele, se sei tu. Aonde lá, se sei tu. Eita, música linda. Batida na porta da frente é o tempo. Eu bebo um pouquinho pra ter argumento. Mas fico sem jeito calado. Ele ri, ele zomba do quanto eu chorei. Porque não sabe ficar, eu também não sei. Um dia azul de verão, sinto o vento. As folhas do meu coração é o tempo. Recordo o amor que perdi, ele ri. Diz que somos iguais, eu notei. Pois não sabe ficar, eu também não sei. E gira em volta de mim, sussurra que apaga os caminhos de amores que ficam no escuro, sozinho. Quando que lhe aprisiona, eu liberto, liberto. Ele adormece as paixões, eu desperto. É quando o amor que perdi, ele ri. Diz que somos iguais, eu notei. Pois não sabe ficar, eu também não. Soube amadurecer, eu posso, ele não vai poder esquecer. No fundo eu meto na criança. Soube amadurecer, eu posso, ele não vai poder me esquecer. Muito obrigada. Que música linda. Essa música sempre me enche de saudade, né? Música que a gente lembra, eu em particular sempre lembro muito da Cleide Moraes. É, e choro. O Melri está dizendo e choro. Porque assim, a gente sente uma saudade muito grande da Rainha da Saudade. Mas o que conforta é saber que a missão dela foi muito bem cumprida, é, né, verdade. Brenda? Aqui na terra, alegrando muita gente, fazendo a união de como a gente diz assim, como é? Uma legião de pessoas que seguem a Cleide Moraes até hoje, porque, assim, o artista, ele se vai, mas a obra fica imortal, fica, né? Fica, fica. E é o que a gente faz, né? Não só eu, mas todos aqueles que foram, eu sempre falo que foram cria da Cleide Moraes. Eu, Rômulo Silva, Sandrinha, Vera Salgado, Miguel Marques,
que sempre estavam com ela, sempre, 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 fazendo aquela parceria, né? Não só aqui em Belém, mas lá em tem Cametá, tem Igarapé Miri, que é o Patrick, que tá também na live com a gente, né? No projeto lá. Tem o Gui, que agora tá lá em Limoeiro do Ajuru, né? Então são vários filhos que ela levou aí para, que eram todos nossos, uma família só, que ela falava, é uma família musical, né? Então são todos filhos, crias da Cleide Moraes. Beleza, deixa eu vir para cá, né? Aqui, bem, o povo sabe que é o seguinte, que a gente faz a produção, aqui a gente tá ali também nos botões, a gente vem aqui, canta, a gente manda alô, daqui a pouco a gente, deixa eu ver como é que tá no YouTube, Mary, vamos ver aqui no YouTube, tem uma galera também conectada pelo YouTube, deixa eu voltar aqui, a linda voz, a Carmen Coutinho disse, Flor Moreira, a Carmen Coutinho deu uma sugestão aqui para Brenda, você tem que participar do The Voice, olha aí, Carmen Coutinho, Flor Moreira, a Davina tá lá junto com o Neno Coelho e mais uma turma, só queria voltar aqui para mim poder ver aqui quem é a galera que está assistindo. Deixa eu ver, aqui o Rodriguinho Santana diz, boa noite, curtindo a live, vocês são feras. Ele está em Castanhal, no Pará, um abraço, galera de Castanhal. Deixa eu ir, na verdade, lá para trás, que são mensagens para caramba, a gente já pegou mais ou menos aqui do final. Rafael Quaresma, ele disse, desisto, fala muito. Olha, até essa crítica, ela é importante para nós, mas eu tenho a dizer para vocês que uma live como essa, aqui a gente tem que tocar música, mas a gente precisa falar dos nossos apoios, a gente precisa falar sobre agenda, precisa falar sobre algumas coisas. Então, dificilmente tu vai escutar uma live onde ninguém vai falar nada. A não ser que é o seguinte, se tu queira um CD, um playlist, tu coloca lá, aí tu vai escutar só o DJ falando em cima, porque tem aquela música do DJ, né Brenda? Verdade. Que o DJ fica falando em cima, soltando vinheta, aí fica meio complicado. Aqui a gente faz isso aqui. E se uma hora eu deixar de falar, tu vai ver que vai ficar algum silêncio, quer ver? Tu quer silêncio mesmo, ficar olhando pra nós assim, sem nada? Bora, mais uma vez. 10 segundos de silêncio, rapidinho. Tá doido. 10 segundos é uma eternidade. Pra uma live é muito tempo, cara. Mas se a pessoa não gosta da pessoa que fala, é meio complicado. Deixa eu ver. Davina Cordeiro, ela disse, cheguei, já estamos ligados. Galera, isso é desde o início aqui, viu? A galera que tá com a Davina Cordeiro é a Thay, é a Dai, né? Dai, Vitor, Jace, DJ Neno Coelho, Santana Sarrafi, parabéns, você é show. David Araújo, o Davidson Araújo, alô Davidson, o Nélio Cavalcante, tá dizendo que a Brenda tá mandando só as balas. O Júnior Sarrafi, parabéns. Rainha Filha, ele chamou. Grande Júnior Sarrafi também. Edson Borges, meu que artista. Querido, meu chuchu, meu docinho que eu chamo. Um beijo, Edson. Maria Silva, Marcos de Almeida, Graça Rosário, Val Ribeiro, Lídia Daniele, Silvane Moraes, Janete Carvalho, Dilma Teixeira, é uma galera muito grande, graças a Deus. A Rosângela Maria também está assistindo a gente, viu? Matheus Moraes, meu primo, tá todo mundo aqui. Rosângela Maria, a Roberta Miranda Parense, já esteve aqui com a gente, já falei para ela que tudo maravilhosa. Que é, tudo que é bom duas vezes. Quero você de novo aqui para a gente fazer esse bate-papo, você cantar muito para nós. Júlio Sarraf, estou aguardando. Tá, os boleros já rolaram agora há pouco. A Davina aplaudiu aqui, 40 e 20. A Silvia Neri, que é da banda Neri Show. Grande Silvia, o Adriano e essa galera aí que teve passagem lá pela banda Troia, né? Trabalhamos junto e a gente deseja sucesso para essa turma. Deixa eu ver mais. Aqui, Carmen Coutinho, ela disse linda voz. Deixa eu ver mais aqui. Nélio Cavalcante, machuca desse coração. Wallace Pantoja, grande Wallace Pantoja. Ele faz parte lá do grupo dos Lisos, hoje a gente vai tocar com a fraternização deles. Alô, a galera dos Lisos, alô Wallace, toda essa turma também que é gente boíssima. O Eric Lima, o Eric, né, W. Leonardo dos Santos, parabéns, voz muito bela. Bom, a gente aqui leu algumas mensagens do YouTube, depois a gente continua lendo. Agora eu vou fazer uma sequência enquanto a Brenda Moraes senta um pouquinho aqui, bebe uma água. Vamos tocar um forrozinho também, o povo gosta de música variada, a gente tocou brega, tocou bolero, tocou saudade. Agora vamos fazer um pouquinho de forró.
arreda o sofá e vamos dançar. Meu amigo Alex Menezes, eu sei que você fala por aí que não, jura que é de pedra o seu coração, tá na madrugada, vem me procurar. Eu era só um lance, uma distração, o meu corpo era sua diversão, e o nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, da rua pela casa, e o cheiro de amor no ar, e o cheiro de amor no ar. Caiu na madrugada e viu que tava errada, tá desesperada, louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar, e bebe, vem me procurar. Vem! Essa é pra galera do interior que sempre se conecta com a gente. Fique à vontade, aqui é o interior, terra de gente bonita que tem seu valor. Com a gente não tem bandeira, a gente bota na pressão. Se tem forró de verdade, aumenta o som do paredão. E bem-vindo e fique à vontade, aqui é o interior, terra de gente bonita que tem seu valor. Com a gente não tem bobeira, a gente bota na pressão. Se tem forró de verdade, aumenta o som do paredão. Galera do interior é boa, bora tomar uma, bora beber, bora. Galera do interior e pra curtir não tem hora. Galera do interior é boa, bora tomar uma, bora beber, bora. Galera do interior é boa, respeita bebê, que pra curtir não tem hora. Leonardo dos Santos curtindo lá em Baião. E bem-vindo e fica à vontade. É, vem Mauri, sola aí. Esse som legal. Chegou em mim e me falou assim: hoje eu tô desejando. Eu perguntei o quê? Ela me respondeu: quero dessa forma beijando. Ela chegou em mim e me falou assim: hoje eu tô desejando. Eu perguntei o quê? Ela me respondeu: quero dessa forma beijando. Hoje mato meu desejo e também mato os desejos dela. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim. Forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar forró beijando. E foi a noite toda assim, ela grudada em mim. Forró pra ser bom tem que ser raiz. A melhor coisa do mundo eu garanto é dançar forró beijando. Esse é meu grito dos teclados do som do Barão. Simbora, papá. Aí, mas eu entro descalço de mansinho, ninguém vai me ouvir. Se você me permite fazer essa loucura na sua cama antes de dormir, a gente faz amor baixinho pra não acordar o vizinho, deixar a TV ligada que é pra disfarçar. Não vá se empolgar, não deixe isso pra lá, não vai pra tua cama, vai balançar. E alguém vai desconfiar se a porta bater e o cachorro latir. Sua mãe vai acordar e a cama vai sacudir. Diz que foi pesadelo e que não é nada demais. Amor gostoso é escondido dos seus pais. Se a porta bater, o cachorro latir. Sua mãe vai acordar e a cama vai sacudir. Diz que foi pesadelo e que não é nada demais. Amor gostoso é escondido dos seus pais. Ai, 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 ai. Amor gostoso é escondido dos seus pais. Ai, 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 ai. Amor gostoso é escondido dos seus pais. Alô, meu compadrinho Santos. E tá dizendo que a galera do interior é foda, pronto. Tu tá doido pra vir embora, né, Fagana? Tá lá em Santana do Bujaru. Vem, meu! Enquanto o jogo joga, a gente ganha.
Enquanto o outro fala, a gente ama na cama. Não tem espaço pra maldade. O mundo tá querendo afastar nós dois, e o nosso amor tá cada vez mais forte. Tamo fazendo pra quem duvidou. A gente junto tá dando uma sorte. Quem disse que a gente não ia dar certo, que nós dois não combinava? Tá se mordendo de raiva. Tá se mordendo de raiva. Quem disse que era só mais um lance e uma semana não passava? Tá se mordendo de raiva. Tá se mordendo de raiva. Quem torceu contra nós dois tomou na cara. Meu amigo Raimundo Pascoal. Alô, Pascoal. Me perdoar não quer dizer que eu vá voltar. E me esquecer não quer dizer que eu esqueci. Não confunda a minha educação, achando que eu quero voltar pra ti. Mas se um dia a gente se bater na rua e por algum lugar dessa cidade, não é pensando que acabou amor. Entre nós dois só restou a amizade, sem muita intimidade. É só oi, tchau. É só oi, tchau. Sem abraço nem beijo, comportamento de um ex-casal. É só oi, tchau. É só oi, tchau. Sem abraço e nem beijo, comportamento de um ex-casal. Sem contato corporal. Josi Marinho, alô minha mana, querida. Minha boca só quer um beijo, usar meu corpo pra matar seu desejo. Mas jogou sujo e jurou seu amor. O meu coração carente se entregou. Tudo bem, eu que achava que tinha encontrado amor. Tudo bem, mais uma vez alguém me enganou. E tava na cara que era fake news. Meu coração otário que se iludiu. E tava na cara que era fake news. Meu coração otário foi lá e caiu. Mas tava na cara que era fake news. Meu coração otário que se iludiu. E tava na cara que era fake news. Meu coração otário foi lá e caiu. Na minha boca só queria um beijo, usar meu corpo pra matar seu desejo. Jogou sujo e jurou seu amor. O meu coração carente se entregou. Tudo bem, eu que achava que tinha encontrado amor. Tudo bem, mais uma vez alguém me enganou. E tava na cara que era fake news. Meu coração otário que se iludiu. E tava na cara que era fake news. Meu coração otário foi lá e caiu. Coração otário que se iludiu. E tava na cara que era fake news. Meu coração otário foi lá e caiu. O ritmo do forrozão pra você. Tá quebrando cabeça.
Ei, admite aí, tá com saudade de mim, saudade do meu beijo. Esse teu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, vem volta aqui pro teu nego. Esse teu namoro tá ficando feio, deixa logo esse sujeito, vem voltar pro meu nego. Mais uma do Barões.
assim, ó. É na levada do gordinho. Eu quero aprender aquele passo que ele faz, né? Que ele dá um tipo um pulo, né? Vou ter que aprender essa parada aí, viu? Cheguei na rua dela com meu carro rebaixado, no meu porta-malas escutando forró pesado. Eu logo percebi, quando ela olhou pra mim, veio a voltar por cima e me convidei para sair. Ela aceitou o convite e a gente foi cair na farra. Duas garrafas de vinho, nem com mal intencionado. Foi no banheiro, do nada ela sumiu. Quando fui procurar com outro cara, ela sumiu. Tá roxeira, tô nem vendo. Pode crer, você merece um prêmio. Tá roxeira, tô nem vendo. Pode crer, você merece um prêmio. Que mulher mais bandida do mundo, o coração que é vagabundo. Vagabundo. Que mulher mais bandida do mundo, o coração que é vagabundo. Vagabundo. Alô, David Pinheiro. É sábado, meu irmão. Eita, meu abrigo de teclado. Rapaz, você precisa saber o que rola nesses bastidores aqui dessa live, cara. Não é brincadeira, não. Muita resenha boa, muita coisa legal, muita brincadeira, mas acima de tudo, amizade, o profissionalismo que a gente tenta transmitir através dessa live pra vocês. Aqui tá com a gente a Brenda Moraes, que daqui a pouquinho vai voltar pra cantar aí. E quero dizer assim, a gente também tinha como atração hoje pra nossa live a Sandra Aragão, né? Mas a Sandra teve aí um pequeno imprevisto, ela tem aí um negócio também, né? Onde ela trabalha à noite. Na verdade, ela tem uma venda, né? Não é isso, Melri? Aí ela, por causa desse compromisso, não teve ninguém que pudesse ficar. Ela não pôde vir dessa vez, mas a gente vai remarcar uma outra hora para ela poder vir aqui, viu? Viu, Sandra? É compreensível da nossa parte, ela justificou e a gente tem que dar essa justificativa aí pro público, né? Ela tá com uma música super estourada aí, né, no Baile das Marcantes, aí, inclusive quando toca eu vejo a galera cantando, né, galera que gosta do rock doido, gosta da Marcante, gosta dos outros sons, e ela ficou de vir em outra hora aqui com a gente. Mas nós temos aqui a Brenda Moraes, que aliás, eu canto algumas, a Brenda canta outras, aí agora eu vou chamar de novo a Brenda para vir cantar aqui para vocês. E daqui a pouco eu retorno e canto mais uma sequência legal. Vou ver os recados pra gente poder passar daqui a pouco pra vocês. Chega mais, Brenda! Alô, Melri! Agora tem que falar o repertório aqui, né? Tô vendo que tem um repertório enormíssimo aqui da Brenda aqui na frente. Você não tá vendo, mas eu tô vendo. Um caderno com 500 músicas. Tá aqui, ó. Vou colocar aqui um pouquinho Açaí Produções pra você aí que quer contratar, quer fazer a sua live. A gente joga essa marca aqui pra você, ó. Essa é a Açaí Produções, produzindo lives aí, como na próxima terça-feira receberemos aqui o nosso querido amigo Edi, da banda Calango Pop. Vem fazer aqui a sua live, acompanhando um cantor aí maravilhoso de músicas regionais, que daqui a pouco eu vou ver o nome dele, para a gente poder divulgar para vocês, tá bom? Enquanto isso aqui, o Melri e a Brenda estão vendo o repertório aqui, para poder cantar para vocês. Gente, vou fazer o seguinte. Açaí Produções, toda quinta-feira tem Açaí Live Show. E é o nosso comando, Melri dos Teclados, eu, Rômulo Silva e mais convidados. Vou cortar agora para câmera 1. Fica Brenda Moraes e Melri dos Teclados. Opa! Fica me pedindo para voltar. Se quiser que volte, voltarei. Alô, Ronaldo Guimarães. Mas eu só lhe peço uma coisa: não faça novamente o que me fez. Se uma até do meu perfume e dos meus amigos também tinha ciúmes, eu vou te deixar mais uma vez.
não faça novamente o que me fez. Fica me pedindo pra voltar. Se quiser que volte, voltarei. Mas eu só lhe peço uma coisa: não faça novamente o que me fez. Esfumava até do meu perfume e dos meus amigos, também tinha ciúmes. Eu vou lhe beijar mais uma vez. Não faça novamente o que me fez. Melian! Opa! Fumava até do meu perfume e dos meus amigos, olha aí, também tinha ciúme. Eu vou lhe beijar mais uma vez. Não faça novamente o que me fez. Fica me pedindo pra voltar. Se quiser que volte, voltarei. Mas eu só lhe peço uma coisa: não faça novamente o que me fez. Melian, fumava até do meu perfume e dos meus amigos, também tinha ciúme. Eu vou lhe beijar mais uma vez. Não faça novamente o que me fez. Eita! Um abraço pro meu amigo Toninho Jogador, alô Antônio Melo. Eu estou caindo pela décima vez. E quando eu decido que vou te esquecer, cê fala que me ama só pra me prender. Se você sentisse amor do tanto que cê sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, eu queria tanto mais. Você fica me ilu, e me ilu, e me iludindo. Eu fico nu, bar caído. Cê fica milu, milu e me iludindo. E eu fico nu, bar caído. Se você sentisse amor do tanto que cê sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, e eu queria tanto mais. Você fica milu, milu e me iludindo. E eu fico nu, fico nu. Deixaria do jeito que tá, você ficar carente. Eu te uso e te devolvo pro seu titular. Seria o jeito certo se meu coração fosse um pouco mais esperto. Não batesse em beat forte, onde tem que ser discreto. E chegasse o sentimento em corpo que teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Oh, como é que faz? Como é que faz?
coragem. Quero te ver acordar sem maquiagem. Lúcida e o Mary dos teclados. Seria o jeito certo se meu coração fosse um pouco mais esperto, não batesse mente forte, onde tem que ser discreto, e chegasse o sentimento e confundir. Teoricamente tinha que ser apenas um objeto. Algo mais, quando o amante quer ser algo mais, me diz como é que faz, como é que faz, quando o amante quer ser algo mais, quando o amante quer ser algo mais, a mais do que um ser que só faz amor selvagem. Quero te ver acordar com a maquiagem. Teca Valuar, alô Teca, Lena Saldanha, alô Lana, alô minha tia linda, Célia Jardim, família Nery, todos são lindos e maravilhosos. Estou indo embora, a mala já está lá fora, vou te deixar, vou te deixar, vou te deixar. Por favor, não implora, porque homem não chora e não pede perdão, e não pede perdão. Como é que esse negócio, velho? Ai, você foi a culpada desse amor se acabar. Você que destruiu a minha vida. Você que machucou meu coração. Estou indo embora agora, o amor não implora, porque homem não chora, é mesmo? Chora sim. Estou indo embora agora, a mala já está lá fora, porque homem não chora. Ei, Marion! Quer ver o homem chorar é quando termina o gás de cozinha dele, que ele tá liso. Aí o homem chora, mano. Ou quando a selva corta a luz dele. Não duvido. Você foi a culpada desse amor se acabar. Você que destruiu a minha vida. Agora não é selva, é equatorial, hein? Você que machucou meu coração, me fez chorar e me deixou no beco sem saída. Estou indo embora agora, por favor não implora, porque homem não chora. Estou indo embora agora, a mala já está lá fora, porque homem não chora. Lucília, eu sonhei e esperei o seu amor, e o meu coração se acostumou a sonhar com você. E de repente eu encontrei, eu vi no seu olhar a paixão que eu sonhei pra mim. Quando eu te vi, acreditei que o meu amor não era só um sonho meu, sonho meu, sonho meu, sonho meu. Eu acordei e o mundo inteiro acendeu. Não
para de brilhar e o meu olhar só vê o seu. Eu te encontrei, meu grande amor. Pode chover, o céu cair, que nada vai tirar o que eu guardei dentro de mim. É só pensar em você, o amor que guia os nossos corações. Se o mundo te esconder atrás de muros e prisões, te encontrarei, meu grande amor. Só os tolos podem pensar que o amor se deixa enganar. Nada poderá mudar os rumos da paixão. Foi ele quem nos escolheu, não foi você nem eu, meu grande amor, grande amor. Alô, Netão Araújo. Ei, meu padrinho Neto Araújo, meu padrinho Miquéias Baltazar. Só os tolos podem pensar que o amor se deixa enganar. Nada poderá mudar os rumos da paixão. Foi ele quem nos escondeu, não foi você nem eu, meu grande amor, grande amor, meu grande amor. Essa vai no fundo do coração. De te conhecer, sorte de amar você. Você é puro como o ar que eu preciso pra respirar. Minha vida, meu amor, eu tenho sorte. Você chegou, você é o presente que Deus me deu. Te amo tanto, anjo meu. Eu tenho sorte de te conhecer, sorte de poder amar você, sorte de dormir nos braços teus, sorte de beijar a tua boca, sorte de tirar a sua roupa, sorte de acordar ao lado teu. Te perder, dou minha vida por você. Agradeço por te ter, eu sempre vou ensinar você. O meu desejo lembra você, tudo que eu vejo me faz viver. Viver contigo foi bom demais, que sorte eu tive, Cleide Moraes. Tenho sorte de te conhecer, sorte de poder amar você, sorte de dormir nos braços teus, sorte de beijar a tua boca, sorte de tirar a sua roupa, sorte de acordar ao lado teu. Cleide Moraes. Sorte de poder amar você, sorte de dormir nos
nos braços teus. Sorte de beijar a tua boca, sorte de tirar a sua roupa, sorte de acordar ao lado teu. É a música que ela mais gosta da vovó. E agora eu venho pra cá. Vamos sentar, pra gente tomar uma... Música que foi gravada na voz da Cleide Moraes. O nome dessa música é, só pra lembrar, sorte, né? Que grande sorte, né? Sorte todos nós tivemos de fazer parte do ciclo de amizade da Cleide Moraes. E hoje tá aqui com a Brenda, cantando esses grandes sucessos. E também, tenho sorte de ter muita gente conectada com a gente aqui no YouTube. Galera de Cametá tá lá junto com o David do Ponto do Açaí, tá lá o Fabrício, toda a galera de Cametá. Aliás, no próximo sábado, né, estaremos lá fazendo aniversário do nosso querido amigo David, eu, Rômulo Silva, Melri dos Teclados. É evento particular, né? São eventos que normalmente a gente não divulga, porque, né, é fechado, o ambiente é fechado. E o que a gente está fazendo agora? Graças a Deus, nós estamos tocando vários eventos em particular, né? Aí com todo, seguindo o protocolo, né? Aqui a gente traz máscara. Quando a gente não tá com a máscara no coisa, tá no bolso. Ali tá ali na minha... Tá dentro da minha bolsa aqui. Ali tá ali na minha malinha. A mala tem o álcool gel. O álcool gel dá pra mim pegar, né? Pra mostrar aqui pra galera, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui o álcool, viu, gente? A galera pode pensar, ah, eles estão, não estão se preocupando. Claro que a gente tem preocupação. Mas ainda assim, o que é que a gente faz, né? A gente faz a nossa live aqui para você e pede que você cuide também de você mesmo. E o que a gente quer mandar é um abraço todo especial aí a galera lá do Alto Astral, que está conectada, a Marília, tá aí a galera do Cleide Mania, a galera dos vários grupos que a gente faz parte, né? Aí a galera do Jurunas também, tem vários grupos do Jurunas onde a gente compartilha. A galera do Jurunas sempre está em peso com a gente. E a gente aproveita também para divulgar para as pessoas que estão assistindo a gente o nosso telefone para contato. Melri, coloca lá na tela o nosso contato. Tá aparecendo lá, ó. Isso. Esse aqui é o meu telefone para contato. Você quer contratar o Rômulo Silva? Você contrata por esse contato aqui, ele é o WhatsApp. Você faz aí o orçamento com a gente para qualquer tipo de evento. Muita gente só pergunta assim, né, Melri? Quanto é teu show? É assim que as pessoas fazem. E aí tem que a gente tem, precisa conversar para a gente poder dar um orçamento exato para você. Às vezes você quer fazer um evento no interior do estado, né? A gente tem que ver toda essa questão de logística, né? Onde nós vamos ficar hospedado e tal, tudo. E o que é que você precisa para a gente poder fazer o seu evento. Mas posso dizer, desde agora, viu, que a gente procura seguir um padrão onde não vai sair muito caro, né, para o nosso contratante, onde vai caber no seu bolso para a gente poder fazer a nossa apresentação e você poder levar o nosso show. Melri, agora corta aí o nosso contato e coloca da Brenda Moraes. Olha só, o contato para shows da Brenda Moraes é esse número que está aparecendo agora aqui na tela também. É esse aí, né, Brenda? Tá, né? Certinho, tá certinho. Esse aí é o contato pra você contratar. 982-67-5338. Isso, 38 você leva o show da Brenda Moraes. E agora, Melri, o que é que a gente vai tocar? Deixa eu ver aqui. Também queremos destacar aí pra galera que brevemente teremos aí uma playlist, tá, de clipes no nosso canal no YouTube. Tipo como se fosse um DVD, né? A galera até um tempo atrás tinha aqueles DVDs, né? Que eram gravados com participação de vários artistas. Aqui a gente está elaborando bem esse repertório aí. Vamos dar continuidade com os nossos convidados. Galera do Brega veio aqui, a gente já tem um material bem legal. Galera do Baile da Saudade também já passou por aqui. E a gente está colhendo material que é para poder exibir isso aí no YouTube. Por quê? Hoje é muito legal, muito fácil. Quando o cara tá lá na casa dele, ele liga, né,
a Smart TV dele, ou então o celular mesmo, ele liga numa caixinha de som e ele faz uma festa, porque ele tá escutando aqui a live, tá vendo, tá assistindo e tá escutando com o som de qualidade, né, Melri? Lá na caixa de som, lá na sua aparelhagem. E você pode buscar pelo YouTube, no canal Estúdio MCDS, tem todas as lives, desde o início até os dias de hoje, aí lives de vários artistas que passaram. E você pode também se inscrever no canal Estúdio MCDS no YouTube. Você vai curtir todas as lives que nós fizemos e vai poder acompanhar ao vivo todas as outras que vão vir daqui pra frente. Melri, bora tocar outras músicas aí pro povo? Pedir o Rita ainda agora. É tu que quer Rita? Quem é, rapaz, que quer Rita? É o Paulo. Alô, Paulo, vai pra tu. A gente tocou aí alguns arrochas aí que foi cantada pela Brenda. E tem uma galera que gosta da Rita. Tem uma galera que gosta de Edileuza, de Edilene. Agora a onda é música com nome de mulher. Vamos assim, ó. Alô, Rita. Tua ausência tá fazendo mais estrago que a sua traição. Lê, minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Rita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Tá fazendo mais estrago que a sua traição. Lê, minha cama dobrou de tamanho sem você no meu colchão. Seu perfume tá impregnado nesse quarto escuro. Que saudade desse cheiro de cigarro e desse álcool puro. Rita, eu desculpo tudo. Oh, Rita, volta desgramada. Que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Oh, Rita, volta desgramada. Volta, Rita, que eu perdoo a facada. Oh, Rita, não me deixa. Volta, Rita, que eu retiro a queixa. Evandro Oliveira, Netão Araújo, a casa caiu. Ela pegou meu celular e descobriu que eu tinha uma amante. Pra eu preparar, eu fui pro cabaré na mesma noite. No palco tinha uma dançarina toda seduzente. Eu não acreditei no que eu vi na minha frente. Edilene, desce polidense, Edilene. Arruma
chegou em casa e disse que ia descontar, que era pra eu preparar. Eu fui pro cabaré na mesma noite. No palco tinha uma dançarina toda seduzente. Eu não acreditei no que eu vi na minha frente. Edilene, desce, desce, pole dance. Edilene, Edilene, eu nunca mais vou te trair. Edilene, Edilene, desce, desce, pole dance. Edilene, Edilene, eu nunca mais vou te trair. Edilene, arruma outro jeito pra cuidar de mim, Edilene. Esse aí foi pra atender pedido da galera que pediu alguns arroz, pediram Rita, pediram Edilene. E ainda tem mais um monte aí, né, cara, pra gente, pra gente colocar no repertório. Gente, bora passar mais uma vez lá, e Melril, vamos colocar os nossos apoios mais uma vez pra agradecer essa galera que dá força pra nós. E sem dúvida nenhuma, a gente anuncia nossos parceiros, que você também pode ser. Açaí do Bia, entrega delivery pelo contato que aparece aí na tela, olha só. 982, volta lá, Melri. 982-9350-27. Açaí Live Show, todas as quintas-feiras aqui no Facebook e no YouTube. Academia Clara na Gata, na Avenida Bernardo Saião, entre Mundurucuis e Tamoios. Cuide da sua saúde, da sua estética. Closet Rosa, moda feminina. Pode seguir lá no Instagram, Closet Rosa Leão. Elisa Refeições, deliveries todos os dias, tá bom, gente? Todos os dias, a partir das 8 da manhã. Gilson Lanches, o melhor lanche de Belém. Daqui a pouco a gente vai lá para pegar aquele lanche especial. Alô, Gilson! Green Eletrônica, representante aqui de várias marcas, Samsung, AOC, Panasonic e muitas outras mais. JP Serviços Contábeis, do nosso querido amigo Júnior Pantoja. É só ligar para esse contato. Ligue já. Clivia Ré Estúdio, tratamento de cabelo e sobrancelha, manicure e pedicure. Agende o seu horário. MCDS, aqui é a Casa dos Sonhos. Aqui se produz live, CD, clipe, jingle. É só ligar para esse contato e falar com o Melri dos Teclados. Michele Cakes, bolos personalizados por encomenda. Ligue para Michele Cakes. Security Fire, curso de controle e acesso de segurança em condomínios. Alô, professor Moraes. E o Açaí do Bia, que é o nosso, foi o nosso primeiro apoio, na verdade, viu? Quando a gente lançou a ideia, Açaí Live Show, aí o Bia entrou junto com a gente. Teve sim, agora passou, a gente falou da Clara na Gata. A gente quer mandar um abraço para todos os funcionários da Clara na Gata, nosso amigo patrão lá, o Kleber. Ele no momento está lá em São Paulo com a dona Camila. A gente manda um abraço todo especial e toda a força e positividade do mundo para esse casal maravilhoso. Melri, bora fazer agora aquela saudade, aquele baile da saudade bem bacana. Eu vou cantar algumas músicas, a Brenda vem e canta outras também. A gente faz aquele bate-bola bacana na nossa live, Açaí Live Show. Na próxima semana também teremos convidados aí, a gente está elaborando aí. Hoje não deu, infelizmente, para Sandra, por causa de compromissos aí. Gente, eu sempre costumo dizer, tem muita gente que sobrevive da música, assim como eu, o Melri, dos teclados, né? E tem muita gente que busca uma outra alternativa, né? Aqui dentro de Belém, ou no mundo todo. Sempre tem aquele artista que tem aquele plano B. Na verdade, aqui a gente trabalha com produção de live. Eu também sou designer gráfico, também sou barbeiro, também corto cabelo, faço barba, faço tudo isso aí, viu? E a Brenda Moraes também é professora, né, Brenda? Brenda é professora. A Escola Liso Teixeira também trabalha na FAP. Isso, e a gente vai vivendo, a gente vai sobrevivendo
com a música e todo o apoio que vem para nós é hiper importante. Você também pode ser nosso apoiador, tá bom? Olha aqui, ó. O que nós vamos fazer agora? Pronto, chegou aqui a Brenda. Brenda vamos tá fazer aqui. Aquele brega passado. É, aquele brega do passado. A Brenda canta um, dois, eu bora venho. Nessa. Vamos fazer esse bate-bola bacana. Brenda Moraes, com vocês. Os gordinhos de preto. Vira a viola e cante uma canção pra mim. Que fale do céu, que fale do mar, que fale da vida e de Deus, de mim e de você. Diga que você pretende tudo deixar, que só lhe interessa da vida poder e morar comigo numa ilha deserta em alto mar. E que tenha um barco para pescar, olhar ao redor e depois voltar. E fique bem longe da condição, da vida agitada, da poluição. Me abrace quando o sol se pôr e virar a lua prateando o chão. Vou lhe pedir, vira a viola e cante uma canção. Vou lhe pedir, vira a viola e cante uma canção. Agora Brenda, vai Brenda, eu vou lá e volto. Hoje acordei pensando e chorei sozinha. Eu não acreditei em você, não estava mais. Me belisquei com força e vi que não era sonho. Tentei me desligar de tudo e não fui capaz. Dei a casa inteira e louca, gritei teu nome. Écio Reis. O abajur da sala aceso me fez lembrar das horas de amor, das juras, amor e planos, de quando eu fazia amor no mesmo sofá. Fecho de amor, sim, no ar, sonhos vividos hoje não valem nada sem você aqui. Recordações de tanta ilusão, sonhos perdidos. Tudo é sem graça agora que eu já te perdi. Ainda guardo em minha boca o primeiro beijo. Ainda sinto seu perfume a me acompanhar. No pensamento eu tenho ainda os mesmos desejos e o coração acelerado pra te entregar. Bom seria se eu pudesse te ver agora, fazer você acreditar que eu sempre te amei, fazer você saber que nada tem mais sentido, que nada é mais importante do que você. É jus de amor, sim, no ar, sonhos vividos hoje não valem nada sem você aqui.
Recordações de tanta ilusão, sonhos perdidos. Tudo é sem graça agora que eu já te perdi. Restos de amor sinto no ar, sonhos vividos. Hoje não valem nada sem você aqui. Recordações de tanta ilusão, sonhos perdidos. Tudo é sem graça agora que eu já te perdi. Já te perdi. Brenda Mora. O que vou fazer se depois o sonho se transforma em coisa séria? E além do meu corpo, meu coração aumentando de vazio, aumentando ainda mais a tentação. É que eu já sei como eu sou, do jeito que eu vou ficar apaixonado. Mergulhar de cabeça na emoção, me entregando pra você, arriscando ainda mais o coração. E o caqueado? Eu não tenho medo de amar, mas tenho da solidão. Tão difícil para explicar, problemas sem solução. Tudo é loucura, tudo é paixão, são coisas do coração. E o caqueado? E a galera? Manhã no caqueado. Tenho medo de amar, mas tenho da solidão. E tão difícil para explicar, problemas sem solução. Tudo é loucura, tudo é paixão, são coisas do coração. Lembrando que amanhã tem Casa da Seresta. Sábado e domingo eu tenho uma festa particular para fazer, aniversário. Mas na próxima semana, dia 9, é a live especial em homenagem a Cleide Moraes na Paróquia de Santa Luzia. Quinta-feira eu vou fazer um particular. Sexta-feira vai ser no Chalé da Cris. Alô, Cris Soares, do lado do Boli Boli, quem quiser também. É mesa limitada, viu? Chalé da Cris. Pode mandar um zap pra mim que eu mando pra Cris pra reservar a sua mesa. Tá bom? Deixa eu anunciar, Brenda. Também que nesse sábado estaremos lá no Conjunto Tapajós fazendo aniversário do nosso querido amigo David, que não perde uma live nossa. E também é um cliente que contrata sempre a gente pra fazer os eventos, as festas dele, indica pros amigos. Um abraço, meu amigo David, e toda a galera que tá lá assistindo com ele. Lá tá o Fabrício e outros amigos estão reunidos assistindo a nossa live. Então, no sábado, tá bom? E também queremos anunciar que a gente já começa a semana fazendo live, produzindo a live. Opa! Aí do nosso querido amigo Edi. Ele vai estar acompanhando o Bori Bori da Amazônia, né? Opa. É um cantor aí que vem trazendo um trabalho cultural, mesmo amazônico, mostrando muito carimbó, viu, Melri? Eles vão estar aqui no estúdio MCDS, nós vamos produzir essa live na terça-feira. Na quarta-feira, mais uma vez, reforçando o live da paróquia de Santa Luzia. E a gente dá um abraço em toda a comunidade, todos os nossos amigos lá da igreja de Santa Luzia. E pode contar que eu, Rômulo Silva, a Brenda Moraes, o Melri dos Teclados, estaremos lá para dar a nossa colaboração para a nossa comunidade, viu? Que fazemos parte da comunidade de Santa Luzia. Toda a galera está assistindo também, dando aquela força, lá produzido pela Armes.
Isso já na quarta-feira. E na quinta-feira tem a nossa live, essa aí, live show. Na sexta-feira já tem um evento particular também e assim vai. O mês de dezembro, graças a Deus, é um mês de muito, muito trabalho. Muita confraternização entre os amigos, nas empresas. E a gente está aí. Anotem, tá? Só que a gente, viu, Brenda? Eu quero informar que ainda temos data disponível. Não está lotado, né? Isso. Ainda a galera pode procurar, viu, aí, para a gente poder fechar. Fechar o nosso Réveillon, aí a gente está conversando com algumas pessoas, mas assim, a gente prioriza aquele que chega mesmo, a gente faz o orçamento e diz, olha, eu quero. A gente faz aquele pequeno acordo, contrato e tal. A gente trabalha de forma extremamente organizada, viu? Então, contrate o nosso serviço. Agora coloquei aí o contato da Brenda, o nosso também. Quero agradecer mais uma vez para a Brenda, viu? Vai ser sempre bom lhe receber aqui. O Melry dos Teclados, meu parceiro, meu irmãozinho. A gente está todos os dias aqui no estúdio fazendo alguma coisa, algum trabalho, ensaiando alguma música, um repertório novo, né? Para poder levar a boa live, a boa música ao vivo, um bom show para vocês. E agora eu quero desejar uma boa noite, mas antes de tudo quero agradecer para Papai do Céu. A gente nunca sai daqui da nossa live sem agradecer para o nosso Deus. Agradecer, muito obrigado, Deus, por mais um dia de vida, pela nossa saúde. Que o Espírito Santo de Deus ilumine e guarde todas as pessoas que estão assistindo nesse momento. A gente nunca deixa de desejar o bem para o nosso próximo, né? Amar o próximo, como Deus ensinou para nós. Verdade. Né? E tudo é do Pai, toda honra e toda glória. Né, Melry? Beijo, tudo minha amiga é Vera. Tudo é do Pai, toda honra e toda glória. Beijo, Verinha. É dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai. Se sou fraco e pecador, bem mais forte é o meu Senhor, que me cura por amor. Tudo é do Pai. Toda honra e toda glória é dele a vitória alcançada em minha vida. Tudo é do Pai. Se sou fraco e pecador, bem mais forte é o meu Senhor, que me cura por amor. Eu vou saindo, gente, amém, agradecendo para você. Muito obrigado de coração. Até quinta-feira que vem com a Açaí Live Show. Mas se liga lá na live da Santa Luzia. Vou saindo, beijo, de cena, deixando aquele beijo especial. Muito obrigado. Vai de mania. Vai. Beijo. Vem, Valentina.